O cara, a formação de talento que eu vejo, né? É claro que tem a carreira Y, mas é assim, aquele cara que ele começa bem porque ele é individual. Então o treineiro ele vai no individual. Para ele continuar talento, cada vez mais ele tem que exercer a liderança ou fazer por outros. E o gerenciamento de pessoas é que vai cada vez mais ficando mais importante. E isso é uma das coisas que, pelo menos no nosso, ajuda a frear um pouco. Então assim, não, então eu quero ser presidente. Tá bom, então vamos ver como é que é você conseguindo resultados também através de outros. Então você pega um time pequeno e vai botando essa pessoa para liderar. E aí é que ele vai se desenvolvendo. Se ele não consegue ouvir ou agir, ou ter feedback negativo, é recebido, então ele não vai ser um talento dali para frente.